You give life, you are love, you bring light to the darkness. You give hope and you restore every heart that is broken. Sing it to him. Great are you, Lord, 'cause it's your breath in our lungs. So we pour out our praise, we pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. Uma oração puritana. O caminho do Evangelho. Bendito Senhor Jesus, nenhuma mente humana poderia conceber ou inventar o Evangelho. Agindo em eterna graça, tu és tanto seu mensageiro como sua mensagem. Vindo à terra por compaixão infinita, vivendo para ser insultado, injuriado, morto, a fim de que eu pudesse ser redimido, resgatado, liberto. Bendito sejas tu, Pai, por providenciar este caminho. Graças a ti, eternamente, o Cordeiro de Deus, por abrir este caminho. Louvor perpétuo a ti, ó Santo Espírito, por aplicar este caminho ao meu coração. Gloriosa Trindade, imprime o Evangelho em minha alma, até que sua virtude alcance todas as minhas faculdades. Que ele seja ouvido, reconhecido, professado, sentido. Ensina-me a dar guarida a esta poderosa bênção. Ajuda-me a abandonar os pecados que mais estimo, submeter coração e vida a seu comando, ter nele minha vontade, controlando minhas afeições, moldando meu entendimento, seguindo à risca as regras da verdadeira religião, não me apartando delas sob hipótese alguma, ainda que obtendo qualquer vantagem para escapar do mal, da inconveniência e do perigo. Leva-me à cruz para buscar a glória da sua infâmia. Livra-me de congratular-me pela suposta justiça de minhas próprias ações, oh gracioso Redentor. Tenho negligenciado a ti por tanto tempo. Frequentemente te crucifiquei. Crucifiquei a ti diversas vezes por minha impertinência em aberta desonra. Agradeço pela paciência que usaste para comigo durante tanto tempo e pela graça que agora me faz disposto a ser teu. Oh, une-me a ti com laços inseparáveis, que nada meu me separe de ti, jamais, meu Senhor, meu Salvador. Singing, you give life, you are love, you bring light to the dark.
give hope, you restore every heart that is broken. Great are you, Lord. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs.